retaguarda ali. Daqui a pouco. Uma paredinha mais ou menos. Mas antes a gente vai descer essa grota aqui e achar uma mina ali pra pegar água, porque acabou. Bora! Bora ver se tem água ali? Não só tem água, como tá geladinha. Uma paradinha, quase 3 horas já no relógio, mais umas 2 horas de peia. Eu parei o último vlog contando pra vocês a saga do Brasil Ride, né? Pois é, mas ainda esperando um pouquinho pra atiçar a sua curiosidade antes de terminar de contar do meu parceiro. Quando eu cheguei no acampamento do Brasil Ride, cemitério bizantino no pé da montanha, o evento todo armado, aquelas tendas enormes, 400 barracas já prontas para serem utilizadas, do outro lado o helicóptero pousado, as pessoas desciam do carro, eu olhava e falava assim, caramba, eu quero ser amigo desse cara, caramba, aquela menina eu já conheço de algum lugar, de uma revista, de um jornal. Sabe aquela sensação que você tem de que você faz parte daquele circo? Foi logo a primeira sensação que eu tive quando cheguei, quando desembarquei lá em Mucugê. E na noite do primeiro dia, em 2010, choveu absurdamente. Aí quando foi umas 2 horas da madrugada, eu tava dormindo. Sabe quando você tá dormindo, você não sabe onde você tá? Desmaiado. Aí o colega Otto, lá de Brasília também, na barraca ao lado, começou a gritar, socorro, socorro, socorro! Cara, eu acordei assustado, falei, meu Deus do céu, o que aconteceu? Onde é que eu tô? Eu, claro, claro, no Brasil Ride, acampamento, eu tô dentro da barraca. Cara, botei a mão do lado assim, tudo encharcado. Aí o Otto gritava do lado assim, socorro! Alguém me empresta um remo! Meus trem tá boiando tudo dentro da barraca! Gente, caiu um temporal lá em Mucugê, mais um temporal. Vocês não acreditam não. Foi uma semana dentro d'água, assim, se olhar pra todo mundo com cara de mofo, sabe? De tão verde. Pois é. E lá naquela fatídica quinta etapa, gancheira quebrada, corri 20 km, cheguei no apoio. Não tinha Shimano e o cara falou assim, olha, daqui a 50 km tem o segundo apoio principal, lá tem a Shimano. Lá eles arrumam pra você. E eu falei, cara, eu vim pedalar, não vim correr. Vou correr 70 km? É isso? Vambora. Botei a bicicleta na cabeça e pau, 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 pau. Nas descidas eu montava. Na subida correndo, no plano, quando dava alguém passava, ainda dava uma mãozinha. Cheguei lá no ponto de apoio, não tinha Shimano, não tinha nada. Não tinha gancheiro, não tinha nada. Mas encontrei o amigo Oswaldo Barbosa, que estava fazendo um passeio. E o passeio tinha terminado. E aí o Oswaldo falou, vem lá, pega minha bike. Aí eu, pô, será que pode? Cara, troca o chip aí e vambora. Peguei o chip da minha bike, botei na dele, montei nessa bicicleta e fiz assim, ó. Lá pelas tantas começa a encontrar gente, e chovendo, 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 chovendo. De repente, uma enchente separou a prova ao meio. A elite passou e ninguém mais passou, todo mundo ficou embolado. E eu tô olhando aquelas, sei lá, 200, 200 e tantas pessoas ali na beira do rio, e eu olhando e procurando meu parceiro, cadê meu parceiro, cadê meu parceiro? Não é possível que ele tava tão forte assim, que ele passou com a elite. E aí eu tava tão agoniado que eu voltei um pouquinho no povoado, perguntei se tinha alguma outra forma de passar o rio. O cara falou, descendo mato ali numa grota, num rasga-mato ali. Falei, rapaz, se rasga.com é meu nome. Vambora. Foi embora, uma galera veio atrás, conseguimos atravessar o rio, pulamos a estrada e lama, e um pau danado com os portugueses lá. Fui o primeiro a chegar em Mucugê, do segundo pelotão. E quem eu encontro na linha de chegada? O meu parceiro. De calça jeans, camiseta branca, barba feita. Assim, ó. Falando assim, você conseguiu
Você terminou isso aqui empurrando a bicicleta. Weimar, você é doido. E eu olhei para ele e falei assim, você não terminou? Quer dizer que eu empurrei a bicicleta, corri 70 quilômetros com a bicicleta na cabeça. E você não terminou? Ele falou assim, pois é, rapaz, encontrei um caminhão, me cobrou 50 conto, mas me trouxe aqui na cidade. Ó, já procurei, não tem gancheira. E eu tinha uma gancheira na minha mala. Naquele momento eu soube que eu estava cortado da prova. Da primeira prova que eu tinha feito, a primeira stage race que eu fiz na minha vida, eu não terminei. E aí, no outro dia, encontrei o Adalto também, super chateado, que também a parceira dele não estava conseguindo tocar a tandem. O Adalto, meu amigo deficiente visual, que eu estou devendo a apresentação para vocês. Juntei o Adalto, peguei uma bike, fizemos história lá no Brasil Ride de tandem, mas quebramos o quadro da Indiana também, não deu certo. Na última etapa, enquanto o pessoal largava para correr dentro d'água, quase de submarino, eu e o Adalto corremos 90 km. Saímos para correr, para soltar as pernas e corremos 90 km. E aí, à noite, na hora da premiação, eles chamavam, na época eram poucos competidores, chamavam todos os finishers para receber a camisa de finisher. E eu olhava para o lado, assim, no restaurante, o tanto de gente que não estava sendo chamada. Só via cabisbaixo, assim, era um misto assim da felicidade absurda de quem tinha camisa de finisher e a tristeza louca de quem não tinha essa camisa, e eu era um dos que não tinha camisa. E cara, aquilo lá foi tão decepcionante que eu nem fui pra festa de confraternização, eu fui pra dentro da barraca. Eu não sei até hoje se algum dia na vida eu chorei mais do que aquela noite, sabe? Aquele choro de raiva, de falar assim, eu não desisto das coisas que eu me meto a fazer. Como assim? Eu não vou fazer. Como assim eu tô de fora? Eu acho que foi naquela noite que eu fiz essa promessa insana, que eu nem sei se é promessa, nem lembro de ter feito formalmente essa promessa, mas o fato é que 2017 é minha oitava participação no Ride. E eu vou te falar, enquanto eu tiver força, eu não deixo de ir. Passou a ser minha vida essa competição, Brasil Ride. Daqui a pouco vai ter muita história do Brasil Ride para vocês entenderem de perto e se organizarem, que se vocês ainda não fizeram, vocês estão perdendo uma chance de ouro. É simplesmente a coisa mais bacana que está acontecendo no mundo das duas rodas hoje em dia. Uma questão de superação, de tem sofrimento, tem dor, tem tudo, mas tem uma... Quando você termina, tem uma vitória, uma conquista, assim, ó. Sabe que você bate no peito e fala assim, eu fiz. Eu não falei que eu ia fazer, eu fiz. Daqui a pouco vai ter bastante eu fiz pra você. Me aguarde. Beleza? Espero que vocês estejam curtindo. Vou me despedir novamente de vocês. Volto daqui a pouco. O treino tá ainda acelerado. Tô botando uns clipes aí de umas trilhas bacanas para vocês se divertirem. E para dar tempo de girar e a gente fazer os vlogs e a coisa poder acontecer no volume. Me despeço de vocês pedindo que se ainda não se inscreveu, aperta o trem aí embaixo. Aí ó, inscreva-se. Inscreva-se. Aperta aí, é só isso. Beleza? Valeu, galera. Daqui a pouco tem mais. Um abraço.